O sacerdote, na antiga aliança, era aquele que levava as oferendas para Deus. Nesse sentido, você é sacerdote, porque oferta a tua vida para Deus. O sacerdócio do Padre é um sacerdócio ministerial e não como os leigos. Jesus chamou aqueles discípulos e disse o seguinte: olha, fazem isso em memória de mim. Ou seja, leve essa Eucaristia para todo mundo. E os discípulos foram, os apóstolos, e depois deles vieram os outros bispos e presbíteros, até chegar o nosso tempo. E os bispos, os padres, continuam a celebrar e se ofertarem também para essa Eucaristia. Portanto, é algo muito sério que nós estamos vivendo. Notem que é um pedido que ele faz em direção ao celebrar isso em minha memória. Cada vez que estamos aqui na igreja, em qualquer igreja, nós estamos na hora de Eucaristia, como sagrado que invade o nosso ser. De certo modo, somos profanos, mas Deus nos torna sagrado com a sua presença em Deus. Portanto, você é uma pessoa bendita. Cada vez que aquela comunhão toca na tua mão, vai para a tua boca, para o teu corpo, ali tem uma santificação maravilhosa. A graça abençoa.